Espanha. Nas semifinais, não. O próximo jogo são as boxas. É, as boxas da Espanha. Exatamente. Foi sim, senhor. Ó, Miguel, peraí, foi, mas sim, eu não vou jogar. Se não vai jogar, como é que marca golos? Mas vai marcar golos ao Ferreiro. Como é que um gajo que não joga marca golos? Mas o Ferreiro joga. Joga. Essa é a segunda melhor, a primeira é Portugal.